Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. Mais uma instituição de ensino foi assaltada aqui na capital. Desta vez, o alvo dos criminosos foi uma creche que atende cerca de 230 crianças na zona sul de Manaus. O assalto foi no fim da tarde de ontem, no horário de saída das crianças da creche municipal Madalena Arcidal, no Santa Luzia, zona sul. Segundo a Secretaria Municipal de Educação, um assaltante rendeu um vigilante e dois professores no portão principal. Ele fugiu com a ajuda de outro comparsa, levando celulares. Mas moradores da área informaram à polícia que três criminosos participaram do crime. Eles roubaram dinheiro e objetos de professores e pais de alunos. De acordo com a Secretaria Municipal de Educação, as câmeras de segurança da creche flagraram toda a ação dos criminosos. As imagens foram entregues para a Polícia Civil, que deve investigar o caso. E levantar informações preliminares, no caso, saber se houve imagem, se houve captação de imagem dos autores, se houve informações, se alguma testemunha ou qualquer pessoa, qualquer transeunte estivesse passando pelo local, tenha reconhecido essas pessoas. 230 crianças estudam na creche assaltada. A onda de violência é frequente por aqui, segundo moradores da área. Eu já fui assaltada nesse caminho que eu faço de caminhada, eu já fui assaltada sim, sexta-feira passada. Uma coisa que é perigoso pra caramba, eu agora não ando mais nem com celular nem nada. Pelo menos 6 instituições de ensino da rede municipal e estadual foram assaltadas só este ano na capital. No primeiro dia deste mês, 4 homens armados invadiram esta escola no bairro Alvorada, zona centro-oeste da cidade, e fizeram 20 estudantes reféns. No fim de maio, 7 bandidos assaltaram uma escola no Nova Cidade, zona norte de Manaus. Alunos e professores chegaram a ser agredidos pelos criminosos. Um homem foi preso por roubar e matar um marceneiro na colônia Terra Nova, na zona norte da capital. O crime foi em abril deste ano. Edivaldo Soares Mesquita, de 25 anos, é acusado de matar o marceneiro Henrique Martins da Silva. Mas antes do assassinato, ele ainda roubou o celular da esposa da vítima. Segundo a polícia, depois do roubo do celular, o marceneiro perseguiu o bandido e o atropelou. E foi nesse momento que Edivaldo atirou contra a vítima. Ele foi atingido com um tiro na cabeça e morreu no local. Ele relata depoimento que ele acabou fazendo isso, né, para se eximir ali da culpa. E ele foi para um local, né, se desfez do celular, disse que se desfez da arma também. No entanto, ele foi flagranteado ontem com um armamento. Ele disse que não foi essa arma que foi utilizada. No entanto, nós vamos realizar a perícia para ver se de fato foi a arma ou não, né, fazer a comparação balística aí desse projétil. Edivaldo já tinha passagem pela polícia por roubo e estava no regime semiaberto. Agora vai responder também por homicídio qualificado. E hoje foi o último dia para fazer a biometria antes da eleição para governador do Amazonas. Mais de 1000 atendimentos foram feitos na sede do TRE. Logo cedinho, a fila do Tribunal Regional Eleitoral estava assim. É que muita gente deixou a biometria para o último dia. É porque eu não estava morando aqui, estava em Fortaleza, entendeu? Aí cheguei agora, estou com acho que uma semana. Só agora deu para mim vir aqui. Eu porque eu fui roubado e agora eu consegui tirar alguns documentos e eu vim aqui agora. Falta de responsabilidade mesmo, acho que eu deixei de faltar no dia que eu marquei a audiência. O TRE suspendeu o serviço por causa da eleição para governador em agosto. O primeiro turno vai ser no dia 6 e o segundo no dia 27. Nós precisamos fechar o cadastro para alimentar as urnas. Hoje é o último dia no calendário eleitoral em que as pessoas podem fazer o título para que nós possamos encaminhar essas informações para as urnas para o dia da votação. E quem deixou de fazer o cadastramento não vai poder votar este ano e ainda terá o título cancelado. Hoje foram feitos cerca de 1.200 atendimentos. Além de Manaus, Careiro Castanho, Altazes, Presidente Figueiredo, Careiro da Várzea, Rio Preto da Eva, Novo Airão, Itacoatiara, Manacapuru e Iranduba já usam o sistema biométrico na hora da votação. Futebol. Ontem na Arena da Amazônia, o Manaus Futebol Clube venceu pela primeira vez o Nacional. O gol da vitória saiu no fim da partida. O jogo começou equilibrado, com uma pequena vantagem para o Nassa, que arriscou mais.
O Manaus Futebol Clube, que jogou sem o artilheiro Hamilton, apostou no contra-ataque com jogadas perigosas. A primeira foi com bola parada. Depois de cobrar falta, Delric desviou de cabeça e assustou o goleiro. Na sequência, o Nassa respondeu com o Alexandro, que bateu forte, mas o goleiro Jonathan defendeu. No segundo tempo, a ordem do técnico Aderbal Lana era movimentar o ataque e o Manaus passou a jogar melhor. Thiaguinho trouxe uma boa chance de gol, cruzou para Binho, livre, que cabeceou para fora aos 25 minutos. O técnico do Nacional tentou deixar o time mais veloz e colocou Alex Júnior no lugar de Wagner. Lana, pelo Manaus, respondeu com mais um homem na área. Colocou Wesley Napão no lugar de Adrianinho. E quando parecia que a partida terminaria no empate, aos 46 minutos, o Manaus balançou a rede na Arena da Amazônia. Gol de Wesley Napão. Falei, mano, se eu entrar, eu vou fazer o gol. E na hora que ele me chamou, eu falei, é agora. E eu vim, me gutou, na hora que abaixou o primeiro dia, eu fiz o gol, graças a Deus. Eu sempre procurei jogar no ataque, sempre ganhamos, né? Eu acho que foi um bom jogo, o Nacional está de parabéns. A gente está dando um passo de cada vez. Sábado vamos ver essa decisão aí. Final de jogo, Manaus 1, Nacional 0. Com a vitória, o Manaus entra com a vantagem do empate no jogo de volta, no sábado às 4 da tarde, na Arena da Amazônia. Já o Nacional, que joga por dois resultados iguais, se vencer por um gol de diferença, conquista o título do amazonense. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.